and city lights on the other side. You're calling me up at the same time. I'm in the daylight. You're calling to say hi, but your words they cry. If there's something that you need. Oi gente, tudo bem com vocês? Iniciando aqui mais um vídeo. E antes de tudo, se você for novo por aqui, já te convido a se inscrever no canal. Ativa o sininho de notificações para ser notificado nos próximos vídeos. Curte e comenta esse vídeo, tá bom? E aproveita, me segue lá no Instagram, que a arroba vai estar passando aqui embaixo pra vocês. Assim vocês ficam mais pertinho de mim, tá, gente? Então, eu vou começar esse vídeo, né? Já amanheceu, já é 9 horas. Eu tô com uma cara aqui, só por Deus, morrendo de sono. Gente, eu vou começar a fazer aqui um curau, né? Eu não ia fazer, mas criei coragem. Vou fazer um curau, vou fazer um cuscuz que parece um bolo, né? Que vai um monte de coisa. Acho que se chama cuscuz paulista ou cuscuz brasileiro, né? Tem gente que chama assim. Eu vou fazer ele de sardinha, gente. Ó, eu não tenho tudo que tá pedindo, né? E também a maioria das coisas eu não gosto. Mas eu vou pôr sardinha, vou pôr milho, né? Tomate, cebola, essas coisas eu vou pôr sim, tá bom? Então eu vou começar a fazer o curau primeiro, que demora bem mais, né? Inclusive eu vou fazer curau de lata, né? Que se chama. Vou pegar aqui os milho, acho que vai 2 latinhas dessa. Daí eu vou tirar o caldo dele e vou botar pra bater com, acho que é uma xícara de leite, não sei. Tenho que ver aqui na receita, que eu tô seguindo a receita do Google mesmo, que eu nunca fiz, né? Vai ser a primeira vez. Então eu vou abrir aqui as latas, tirar o caldo. Eu nem sei se tem que ser com líquido, mas eu vou tirar, né? Daí eu vou bater ele primeiro com leite, depois eu coo, né? Tá falando pra coar. E depois misturar com o restante dos ingredientes, tá bom? Eu vou ver quais são os ingredientes certinhos e vou passar pra vocês, tá? Então, gente, me acompanha em mais um vídeo. Like a Hellcat. Então, gente, o que foi pedido, né, na receitinha foi 1 litro de leite, 2 latas de milho verde, né?
uma xícara de açúcar e uma pitada de sal e 5 colheres de maisena. Enfim, eu não queria pôr açúcar, eu gosto mais com leite condensado, então eu botei leite condensado no lugar da açúcar. Eu espero que fique bom, né? Porque eu nunca fiz assim, mas eu gosto mais com leite condensado do que com açúcar. Aí eu não botei todo o litro de leite, porque o leite condensado já tem leite, né? Então eu optei por colocar menos leite por causa disso. Daí tá falando que tem que mexer por 25 minutos no fogo, né? Sem parar. Eu vou ficar aqui mexendo 25 minutos. Depois eu vou colocar na forma. Essa receita dá pra desenformar, gente, mas eu não quero. Eu vou colocar aqui nessa travessa de vidro um pouco pra levar lá, né? E o que sobrar eu vou deixar aqui pra me comer, porque eu não sou obrigada. Daí eu tenho canela, tá? Eu trouxe a canela pra poder colocar em cima. Ai, é muito gostoso, gente. Meu Deus do céu. E o cheiro de milho tá tão forte. Achei que nem ia ficar do mesmo jeito, feito com as espigas de milho, né? Mas tá com uma cara boa, hein? Aí depois que eu terminar aqui, eu vou deixar esse gelando, né, na geladeira. Esfriar primeiro fora, né, antes. E aí eu vou começar a fazer o cuscuz, né? Eu tenho até que ver como que faz, porque eu não lembro. Eu até tenho, né, no meu outro canal a receita que eu fiz uma vez. Ficou muito bom. Se eu não achar uma receita boa, né, legal, eu vou lá no meu canal antigo pra me ver se eu gravei eu fazendo, que eu não lembro. Que aí eu faço de novo, né, igual. Eu vou terminar então aqui de mexer, gente, que não pode parar, que tá grudando embaixo. Eu devia ter usado a minha outra panela, que demora mais pra grudar, né. Daí eu vou, quando terminar aqui, eu faço o outro. Daí eu volto com vocês, tá bom? Depois eu mostro como que ficou. Gente, já tá pronto, ó. Tô dando uma mexidinha aqui com ele desligado, com o fogo desligado, né? Pra esfriar um pouco, pra me passar pra travessa de vidro, tá bom? Aí eu deixo gelando, né? Esfriar primeiro, depois ponho na geladeira. Coloco uma canelinha por cima pra decorar. Gente, eu vou esperar o meu braço descansar, porque ninguém merece. 25 minutos mexendo isso aqui é muito pesado. Olha que parece massa de bolo. Daí eu vou lavar a panela, né? Assim ela esfria também. Daí eu começo a fazer o cuscuz, né? Também já tô morrendo de fome, não tomei café, meu Deus do céu. Tá.
tinha cortado a cebola, cortei também tomate, eu não ia pôr, mas acabei pondo. Coloquei pra decorar também. Ficou bem bonita a forma, ó. Falta só o ovo, coloquei umas sardinhas, coloquei tomate, untei com manteiga, tá bom? Depois eu vou colocar o ovo, tá? Aqui, gente, como vocês viram, eu coloquei primeiro tava pedindo azeite, meia xícara de azeite, mas eu não tinha azeite. Coloquei óleo no lugar, né? Óleo mesmo. E o caldo da sardinha, né? Porque é bem gostoso, né? O olhinho da sardinha, sabe? Coloquei lá também. Depois coloquei a cebola pra ir fritando, coloquei o tomate, coloquei a sardinha que ficou, né? Eles pediram 2 latas de sardinha, mas eu só tinha comprado uma, então eu coloquei só um pouquinho, né? Que a outra era pra decorar e a outra era pra pôr ali. Então eu coloquei um pouco ali pra decorar e um pouco ali, né? Deu certinho. Daí eu coloquei milho, pediu ervilha, gente, mas eu não coloquei porque eu não gosto de ervilha. Então era uma lata de milho, uma lata de ervilha, só coloquei o milho, né? Quando eu terminar o ovo, eu vou colocar ainda um pouco de ovo dentro, né? Porque eu gosto bastante. Eles só pediram pra decorar. Mas eu gosto de pôr ovo também ali, então também vou pôr ovo. Pediram cheiro verde, não tenho. Pediu também outras coisas. Mais, né, por seu gosto, né, gente? O que vocês gostarem de colocar, pode pôr. Pimentão também é uma pena que eu não tenha pimentão. Porque eu também gosto de pôr pimentão. Então, né, fazer o quê? O que eu tenho, eu coloquei, já vai ficar muito bom, porque eu já provei um pouco, né? O caldinho, nossa, fica uma delícia. Eles pediram, gente, o flocãos, pra pôr o flocãos, né? A farinha de flocãos de cuscuz. Mas eu não tenho, porque ele ficou com a minha cunhada. Então eu só tenho essa daqui que eu tinha trazido pra mim tomar café. Vou pôr essa mesmo, eu acho que não tem problema, né? Vou colocar. Eu acho que não tem problema, eu espero. Porque eu gosto também até mais desse cuscuz aqui, ó. Então eu vou colocar ele mesmo, não tem problema nenhum. Aí pediu 3 xícaras, né? Eu coloquei aqui já um pouco. Ainda falta acrescentar mais um pouquinho. Depois eu coloco. Molho de tomate também pediu né? Um saquinho, né? Ou uma lata, então eu coloquei um saquinho desse aqui. Ele não é muito bom essa marca, né? Mas como eu coloquei uns tomates, então vai dar uma consistência melhor. Então é isso, gente. Daqui a pouco vai ficar pronto. Pediu pra colocar 2 latas na medida do milho, né? 2 latas de água, deixar ferver. Depois que ferver bem, eu coloco o cuscuz. Depois eu deixo cozinhar mais um pouco. E daí tá prontinho. Fácil e rápido, né, gente? Aí daqui a pouco a gente vai dar banho nos neném, arrumar eles. E pra minha mãe, pra gente poder limpar lá fora, né? Uma parte lá que a gente vai usar, porque tá bem suja. É mais um lugar que a gente usa pra fazer uns eventinhos, né? Então, daqui a pouco a gente vai ter que ir pra lá. Minha cunhada já deve ter feito as maçãs, né? E os morangos, que ela vai fazer com chocolate. Nossa, não vejo a hora, amo. O meu curau tá maravilhoso, tá ali gostoso. Já tô louca pra enfiar a colher. Mas, né, fazer o quê? Mas rapei a panela, gente, tá muito bom, de verdade. Nossa, só tá um pouquinho doce, né? Mas tá ótimo. Acho que eu coloquei muito leite condensado mesmo. Mas é isso, gente. Vou esperar aqui ferver e daqui a pouco eu volto com vocês colocando cuscuz, tá bom? Não reparar no meu cabelo que eu vou arrumar lá, tá? Meu Deus. Coloquei essa roupa aqui, ó. Essa sandalinha. Tive que me arrumar correndo, gente. Não deu pra terminar de gravar pra vocês, né? Mas do cuscuz mesmo eu só tinha colocado o cuscuz. Daí, ó, eu já desenformei, ó. Que lindo que ficou. Ficou bem bonito e bem cheiroso. Daí, gente, eu arrumei a bolsa dos neném. Aí meu irmão tá vindo buscar a gente, né? Com essa bagunça, não deu nem pra mim lavar a louça, deixar a louça lavadinha, né? Eu tive que fazer leite pros neném, dar banho neles ainda, arrumar eles. Um monte de coisa, me arrumar. Essa maquiagem aqui tá tudo torta, gente. Eu tô achando tudo torta, que aqui tá faltando uma ponta ainda. Vou arrumar ali já, se der tempo. E os neném estão aqui, ó. Vou mostrar pra vocês. O Murilo, eu vou só pegar uma blusa de frio pra ele, mas, ó. Ele tá bem bonitinho. Coloquei um sapatinho nele marrom, que é o único que cabe nele ainda. Né, mamãe?
Né? Daí o Rariel tá desse jeito. Ele não tem outro body, né? Igual do Murilo. E o Murilo não tem outra blusa igual essa. Então eu tive que colocar assim, gente. Eles não vão ficar igual dessa vez. Mas eles estão bem bonitinhos. Abrázame toda la noche, no nos queda mucho tiempo más. No quiero perder lo que queda. Seguimos siempre la pasión y confiamos solo en el amor. Yeah. No quiero perder lo que queda. Y más allá. A través de la gran oscuridad hasta que me convierta en rayos. Y más allá. A través de la gran oscuridad y más eres buena por la pared, creando una canción. No quiero perder el ritmo. Y más allá. A través de la gran oscuridad hasta que me convierta en rayos. Y más allá. A través de la gran oscuridad y más allá. Gente, hoje é outro dia por aqui, né? Domingo. Ontem a gente veio bem tarde. Como os neném não acordou ontem, gente, eles dormiu muito. Foi acordar quase meia-noite. Ou era meia-noite, né? Porque eu vim embora 1h da manhã. Então, não deu pra cantar parabéns pra eles. Acho que a gente vai cantar hoje, né? Ainda sobrou bastante coisa mesmo. Daí a gente vai arrumar a mesa, assim, um pouquinho, bem simples, né? Pra continuar o vídeo e cantar parabéns pra eles. Ai, ontem eu comi tanto, meu Deus do céu. Gente, eu tô com maquiagem ainda, ó, não tirei a minha maquiagem. Meus olhos estão ardendo demais por causa da fumaça, né? Que eu tava de lente. Tomara que eu não tenha estragado a minha lente, porque meus olhos ficou bem vermelho. Misericórdia. Daí eu não tirei essa maquiagem, eu tomei até banho ontem, mas eu não quis tirar, fiquei com preguiça. Aí eu tava com tanto sono que eu só queria dormir. Então eu tomei banho bem rápido e fui dormir, gente, que eu não aguentei. Eu não gravei arrumando a mesa porque eu não estava lá, eu estava no mercado com a minha mãe. Então a minha cunhada que arrumou a mesa, acho que ela arrumou bem rapidinho também, nem sei se ela gravou. Mas como a gente demorou muito pra ir pra lá, né, porque era pra gente ter ido cedo, gente, não deu certo. Daí a gente foi nas pressas, teve que limpar lá, teve que arrumar, então demorou bastante pra começar. Daí ficou bem tarde. Ainda tinha umas coisas pra comprar, né? Ficou faltando. Daí eu fui com a minha mãe. Aí tinha que ter feito ainda o quentão. Tinha que fazer o cachorro quente, né? Que eu gravei pra vocês, que eu fiz bem rapidinho também. Daí a gente fez correndo. Mas foi bem legal, né? Não tava nem tão frio. Aí teve fogueira. Os neném ficou dentro da casa, né? Porque tava muito frio pra eles. Pra eles tava frio. Então eles ficou lá dormindo, não acordou nem pra tirar foto, nem nada, gente. Eu não quis acordar eles, deixei eles dormindo mesmo. Então agora, gente, eu vou tomar café, porque eu tô morrendo de fome já. Já deve ser meio-dia. Acordei bem tarde hoje. Eu fiz um cafezinho rapidinho, nem lavei a louça, ó, a louça de ontem tava ali.
Como não tinha muita louça, então não me atrapalhou na pia, ó. Tá vendo? Só aquele negócio que eu coloquei agora, que era da tampa do cuscuz. Mas não me atrapalhou em nada. Daqui a pouco eu vou lavar ela, deixar a pia limpinha. Dar banho nos neném. Quando a minha mãe chegar, não sei se ela vai dormir primeiro. Ou se ela vai vir buscar a gente pra cantar parabéns pros neném. Daí eu gravo arrumando a mesa pra vocês, né? Já que eu não consegui gravar ontem. Eu acabei levando meu celular, não deixei nem pro Wallace gravar, gente. Meu Deus do céu. É uma lesada mesmo. Aí, gente, ó. Eu trouxe bolo de milho que eu tinha feito, né? Ficou bem gostoso esse bolo. Aí tem um curau, né? Que sobrou, ó. Sobrou só isso. Tá muito bom esse curau. O bolo também, gente, de... Ai, como fala? Cuscuz paulista, né? Ou cuscuz brasileiro, não sei como vocês chamam. Eu chamo de cuscuz paulista, né? Daí ele sobrou só metade. Daí tem leite aqui, tem o café. Eu coloquei o prato, né? E a xícara pra gente poder tomar café. E o Murilo tá aqui, gente, levantando as perninhas dele. Olha. Chato. Tá chorando, seu chato. Gente, eu não posso pegar o celular que ele começa a crise dele. Eu não posso pegar no celular. Ele já se solta. Nossa, gente, eu tô morrendo de dor de cabeça. Ontem eu também tava. Mas passou e hoje voltou de novo. Meu Deus. Eu nem fiz chapinha no cabelo. Porque eu ia ficar lá na fogueira, né? Então, eu vou lavar de novo. Tá só a situação. Foi, Murilo. Gente, então eu vou tomar café aqui. Daqui a pouco eu volto com vocês, tá bom? Senão o Murilo dá a crise dele. Bittersweet and I'm walking slow. Sensitive, feel the afterglow. Looking for things that I can't control. Fear from my past cause it always shows. Do I wanna try? Can I let it go? Running from the past, wanting to be sure. Chaos in my mind, constant deja vu. But every time it comes back to you. Whoa, I'm still falling. Whoa, but it tastes bittersweet. Whoa, I keep on falling. Whoa, I like the taste of it. Gente, eu nem lavei a louça, vocês acreditam? Só algumas coisas ali, ó. Porque eu tive que fazer um bolo aqui correndo. Nossa, ontem e hoje tá muito corrido. Sexta tava um pouco, mas ontem foi muito corrido. Hoje tá sendo muito corrido. Eu tenho que fazer um bolo aqui bem rápido, porque como o bolo que tá lá é de churros, ele é bem pequenininho, né? Então, tipo, não parece um bolo de aniversário, né? Então eu vou tentar fazer um aqui bem simples mesmo, com cobertura de chocolate. E eu já até fiz ele bem rapidão no liquidificador mesmo, ó. Tá até ali assando já. Daí a questão de ele terminar aqui, gente, e eu fazer a cobertura bem rápido. Eu reforcei a maquiagem, ó. Tá vendo? Passei só por cima mesmo do delineador. E coloquei esse vestido, gente, ó. Mas eu tô tão gorda. Meu Deus. Tô de cinta, mas não tá resolvendo muito, não, ó. Ah, fazer o quê, né? Aí eu coloquei essa sandalinha mesmo. Ele tem uma aberturinha aqui na perna, ó. Mas fica parecendo a cinta, sabe? Aí, gente, a questão do bolo tá quase pronto. Eu começo a fazer a cobertura rapidão. Que aí ele esfria, eu desenformo e jogo a cobertura por cima bem rapidíssimo. Tomara que dê tempo, senão eu vou ter que fazer lá mesmo a cobertura.
é tenso, é muito difícil, gente, fazer as coisas com pressa, rápido, sabe? Nossa, é muito chato. Mas, enfim, eu tenho que fazer. Vou ver se a gente compra uma velinha pra eles. Daí a gente canta parabéns. Lá tem os doces que sobrou, né? Então dá pra decorar a mesa de boa. Não vai ter bexiga, eu acho, né? Porque a minha mãe acho que ela não vai querer comprar, não. Bexiga. Nossa, meu braço tá roxo. Mas tá bom, né? Só um bolinho, uma coisinha simples, assim, só pra... Que era pra ter sido ontem, né, gente? Tinha até bexiga, a gente ia colocar também pra ficar mais um tema de festa. E um tema de aniversário, né? Deu pra entender, né? Mas os neném não acordou, gente. Então, eu não quis acordar eles, né? Por causa da fogueira. Também ia ficar muita fumaça pra eles, não sei. Apesar que eu só levaria eles pra tirar foto mesmo, né? Cantar um parabéns. Depois eu ia colocar eles lá dentro de novo. Mas se eu acordasse eles iam ficar bem enjoados e não ia querer gravar, não ia dar pra gravar, não ia dar pra tirar foto. Então, vamos deixar pra hoje mesmo. Daí daqui a pouco eu vou pra lá, né? Eles estão prontos, eu já tô pronta. Creio que o Wallace esteja pronto, nem vi. Mas rapidinho ele se arruma. E é só questão do bolo agora, porque tá tudo pronto. Bolsa dele, gente, já até arrumei, ó. Já deixei as coisas ali, ó, no jeito. Aí eu arrumei a bolsa dele, já fiz o leite. Então só falta o bolo, gente. Então daqui a pouco eu volto com vocês, tá bom? Hey, Mr. Bully, won't you just see right through me? On the dying days when I ask for forgiveness of myself. Hey, Mr. Bully, what you think when you push me out of my own head where everything made sense? Breathing in the lies that keep me open from the truth that keeps me holding on to your lies. What do you think you'll find me when you destroy what is inside me? I'll carry on. Say it's over when nothing's closer to what you're fighting for. Gente, já cheguei, né? Como vocês viram, eu fiz aí o recheio do brigadeiro, do bolo, né, que faltava. Daí eu deixei bem bonitinho, coloquei outro em cima, ficou bem legal, né, com as velhinhas deles, de bichinho, achei bem bonitinha. Daí a gente vai meio que fazer uma união aí de festa junina com bolo, com nada a ver, né. Mas é porque era pra ser ontem mesmo, gente, mas não deu. Mas a gente vai continuar hoje, então não se dizer que é uma continuação. Eu não coloquei de novo a roupa dele, xadrez, porque o Murilo tinha feito cocô naquela, então eu tive que botar pra lavar e coloquei outra nele mesmo. Até porque também tá frio e aquela roupa não era tão quentinha. Eu já arrumei lá fora também, né? Mostrei pra vocês. Falta pôr o bolo. Daqui a pouco eu coloco meus olhos, tá bem vermelho, gente. A minha lente estragou, né? E eu não trouxe meu óculos, vou ter que ficar com ela assim mesmo. E tá esfriando, eu já tô morrendo de frio, não trouxe blusa, esqueci. Mas é isso, gente. Quando for começar aqui, eu volto com vocês, tá bom? Close the chapter where I'm ripping out my pages. Stop the fire under my skin. Oh, light the blaze
truth that keeps me holding on to your lies. Where do you think you'll find me when you destroy what is inside me? I'll carry on, I'll carry on, I'll carry on, I'll carry Gente, já cheguei em casa, né? Tava de blusa de frio, porque tava frio lá fora. Aí eu trouxe algumas coisinhas de lá. Foi bem rapidinho, gente. Não deu nem pra gente tirar foto. Só deu pra gravar um pouco mesmo, que a minha cunhada gravou pra mim, né? Enquanto cantava parabéns. Mas não deu pra tirar foto, né? Porque tava frio. Não dá pra ficar muito tempo lá fora também. E ela queria vir embora logo. Meu irmão também ia trabalhar amanhã, né? Então... a minha mãe também vai trabalhar amanhã, então ela tinha que dormir mais cedo, né? Então, gente, eu vou mostrar pra vocês o que eu trouxe e finalizar esse vídeo, tá bom? Terminar de editar ele. Se der tempo, eu posto hoje ainda, se não ficar muito tarde, senão eu só posto amanhã pra vocês, tá bom? Amanhã os neném tem vacina, então eu vou gravar também aí pra vocês, apesar que eu tenho que gravar o dos sapatos, né? Acho que amanhã eu vou gravar dos sapatos pra vocês. E também vou ver se consigo gravar mostrando minhas coisinhas fofas, né? Minhas coisinhas mais bonitinhas que eu tenho aqui em casa pra vocês verem. Então vou virar aqui a câmera, mostrar e daqui a pouco eu volto pra finalizar o vídeo. Ó, gente, tem esses dois coloridos, tem esse que eu esqueci o nome, Torrone, doce de leite, só tem esses dois, né, que eu comi. Um marshmallow só, eu comi a maioria dos doces, gente, isso é que eu nem posso. Aí tem esses doces de abóbora, eu amo. Tem uma paçoquinha, eu não comi paçoca ainda, então eu trouxe uma e deixei outras pra minha mãe, que ela gosta bastante. Tem pipoca aqui, ó. Aqui é amendoim dentro desses negocinhos. E tem duas maçãs, que eu deixei uma pra minha mãe lá. E uma já comeram. Então, ficou uma lá e essas duas. Não sei quem comeu a outra, né, mas tá bom. Aí aqui, ó, eu trouxe um pedaço de bolo, também deixei um pedacinho pra ela, que ela não tinha comido. Ó, ficou bem gostoso esse bolo, porque só sobrou isso. Aí ficou algumas velhinhas, né? Tinha 5. Aí um eu dei pra Laura e um pro Lucas, que é de bichinho, eles gostaram, né? Daí deixei essas 3 aí pra me guardar. Ali naquela sacola tem umas coisas minhas, aqui, ó. Aí tem uma forma que a minha mãe me emprestou, porque a minha tá muito ruim. E às vezes eu preciso fazer 2 bolos, eu não consigo, né? Eu não gostei muito de fazer nessas travessas de vidro. Então ela me deixou uma dela comigo. Ela tem 2, né? Deixou uma comigo. Daí ela vai procurar as outras pra mim, que eu gosto das retas também, sabe? Aí ela vai procurar pra deixar comigo também. Aí tem umas toalhas, tem também umas coisas que ela me deu, né? Um Toddy, uma farinha de trigo. Tem umas coisinhas ali que ela me deu também, que daqui a pouco eu vou guardar no armário. Então é isso, gente. Eu vou guardar essas coisinhas aqui, me preparar pra dormir. Porque eu estou morta, vou ver se eu tiro essa maquiagem agora, né? Porque, pelo amor de Deus. Pior que tá tão bonita, né, gente? Aí eu vou ter que tirar, porque meus olhos já tá pesado. Então é isso. Espero que vocês tenham gostado. Aí foi um dia bem puxado, bem corrido. Eu vou ver ainda se eu consigo postar ainda hoje pra vocês. Se não, eu posto amanhã, tá bom, gente? Então, um beijão. Tchau, tchau. E até o próximo vídeo. Fui!